Nunca nem eu. Como fica aí, Ova? Ei! Onde é que fica o avô, mano? A bola que é a majoa. A bola, o avô, a puta, a manhã de café com o fundo, mãe. A como é? Ei! Me copa só, Ova. E que não é tro a nigba, vana, ma. E a tae, ma, que é o cocô, mãe. E se a tae, mãe. E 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 a tae,